Olá, pessoal. Hoje eu vou ensinar para vocês como se faz um berçário de suculenta. É essa lindeza aqui, ó. Esse aqui é o berçário, tá? Eu reciclei essa cestinha. Pessoal, aqui quase nada eu jogo fora. Reciclo. Reciclo muita coisa. Vou colocar as plantas, né? Então, hoje eu vou ensinar para vocês. Dá uma demonstração como se faz o berçário. Então, aqui ó, cada folhinha dessa coloca lá no berçário, assim ó. Todas elas coloca nessa, desse jeito, do jeito que tá aqui. Só não pode cortar pontinha. Se quebrar pontinha, aí ela não nasce. Bom, ela não brota. Aí vai colocando no berçário assim. Ela gosta de terra preta. Pessoal, não coloca muita água, porque suculenta não gosta muito de água. Tá bom? Não pode quebrar pontinho, porque senão ela não brota. É um berçário bonito, tá ficando esse aqui. As lindinhas. Essa aqui quebrou a pontinha, ó. Tá vendo? Quando quebra a pontinha assim, ela não brota. Vou deixar ela aqui no cantinho, para não descartar ela. Vou deixar ela aqui no cantinho. Tem que ser a pontinha dela, não pode quebrar. Tá vendo? Que linda. Eu amo suculenta, sou apaixonada por suculenta. Eu usei a terra preta, viu? Para colocar aqui. E com essa pazinha, eu esparramei a terra. Colocando tudo nessa posição. Colocar umas aqui. Sobrou um espacinho. Colocar aqui. São muito lindas essas plantas. Eu sou apaixonada. Aprendi a gostar mais ainda quando começou a pandemia, que não podia sair de casa, né? Tinha que ficar em casa. Aí eu comecei a fazer os berçários da suculenta. Amo. Olha que lindo. Esses bebezinhos que estão aqui é dessa aqui, é dessa lindeza aqui. Essa aqui é uma outra suculenta. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo de hoje, deixa um joinha, tá? Mais uma coisa que eu tenho que falar sobre a suculenta. Elas não gostam muito de água. Água, uma vez por semana. E eu vou colocar um pouquinho de água nela hoje, porque eu acabei de pôr no berçário, mas só para bem pouquinho. Elas não gostam, senão elas se afoga. Pronto. Já basta. Não coloca muito, tá bom? Uma vez por semana, porque suculenta elas não gostam muito de água. Elas
Elas gostam de terra seca, entendeu? Gente, se vocês gostou, deixa um joinha. Até o próximo vídeo, tá bom? Beijos. Bye, bye.